O atacante argentino Paulo Dybala, que ficou livre no mercado depois do fim do contrato com a Juventus, foi anunciado nesta quarta-feira como novo reforço da Roma. Em um comunicado, o clube afirmou que estava muito feliz em anunciar a contratação até 2025. O argentino foi eleito o melhor jogador do campeonato italiano na temporada de 2019-2020. De acordo com o jornal Gazzetta dello Sport, o salário de Dybala vai ser de 6 milhões de euros por ano. O argentino espera encontrar no novo clube, sob o comando do histórico técnico José Mourinho, um caminho para a Copa do Mundo com a seleção argentina, depois de ficar de fora da conquista da Copa América no ano passado. Sexta colocada no último campeonato italiano, a Roma foi campeã da primeira edição da Conference League, terceira competição europeia em ordem de importância, e vai disputar a Europa League na próxima temporada.